vem a minha imagem lá no palco do Olímpico, treinando mais que todo mundo, tá ligado? Isso é pra quem vai competir comigo, saber que não importa quão duro você treina, vou treinar mais duro que você, vou treinar mais que você, vou chegar mais longe que você. É isso que eu penso. Vamos, segura. Um dia eu vou ser o melhor do mundo nessa porra. Eu trabalho pra isso, é isso que vem na minha cabeça em todos os momentos. No momento que eu tá difícil de comer, no momento que tá difícil de fazer carne, no momento que tá difícil de fazer ótima série, é isso que vem na minha cabeça. Vamos hoje, Catinho. Cara, eu sei do teu potencial, da tua genética, tudo, mas hoje, cara, tipo assim, deu pra sentir, tipo, o sangue ali, o coração do bicho, o quanto ele quer isso. E aí, tá vivo, mano? Tá vivo do primeiro treino de hoje? Não sei, cara, eu tô entre lá e cá, mas, nossa, eu já tava até comentando, já tô começando a sentir o primeiro treino. Mas tem um porquê, né? Eu entendi o porquê que o pessoal divide isso daí. Então, galera, trouxemos aí o Superman pra fazer o batismo, mas não podia ser um batismo qualquer, né? É um batismo darkness. Então eu falei, ó, treino de perna, vai treinar perna com o Rafa, com o Nescau. Nesse dia eles fazem dois treinos. Posterior glúteo isolado pela manhã, quadríceps pela tarde. Então, se você não viu o primeiro vídeo, tem já a parte 1 do batismo, a gente dividiu em duas, né? Hoje de manhã ele treinou posterior e glúteo. Foi bom? Foi fácil? Ah, minha alma tá quase saindo, velho. Tô buscando aqui de volta. Foi bem pesada, né? Não, stiff com 80 quilos de cada lado. Eu falei, mano, o que é isso? Levantamento terra, agachamento? Vou fazer um stiff aqui, normal. Aí, então, a estratégia é o quê? A gente fazer um treino de pernas num dia só, onde a gente vai conseguir um volume grande de treino. Então não teria como a gente fazer os dois treinos num período só. Até ele não gosta de treinar de manhã. Ele me pediu, vamos fazer tudo à tarde. Eu falei, não tem como. Teria como? Não tem. Não tem, cara. Se vocês verem o primeiro vídeo, imagina só o estado que ele tava no final, sair e agachar. Meu então Deus. Por isso que eu divido em dois. O que que acontece? A gente gerou o estímulo, mas ainda não fez o processo. Aquela inflamação, aquela dor muscular não tá ocorrendo ainda. A gente vem e já dá o segundo estímulo. E depois disso a gente vai gerar um estímulo grande em membros inferiores num dia só e vai ter uma semana de descanso. Então daí a gente consegue fazer muitas estratégias. Dependendo da época a gente consegue aumentar bem a ingestão calórica nesse dia. Amanhã coloca um descanso, deixa a ingestão calórica alta, tipo assim, você tem aprendido, né? Tá priorizando perna. Para recuperar. Seria interessantíssimo. Nesse dia, um volume é uma ingestão calórica maior. Amanhã no descanso, uma ingestão calórica maior. Cara, é uma forma de você responder. O Zanca, a gente precisa melhorar as costas dele nesse sistema. Olha só, né? segredo, hein? E a gente deixava a dieta dele segunda, terça e quarta, alto. Na terça era o treino. Na terça tinha hambúrguer e tinha pizza. E daí a gente tinha 4 dias de dieta baixinha, isso em pré-contest mesmo. Ele conseguiu evoluir o dorsal no pré-contest nessa estratégia. Cara, a evolução que ele teve nas dorsais é absurda, velho. Realmente foi um trabalho que você fala, meu... Tem atleta que leva a vida e não consegue desenvolver daquela forma. Ele foi de um campeonato pro outro. 7 meses. 7 meses. Olha quem tá aí também, ó. E aí? Vamos. Bora, chega de papo. Vamos treinar, né? Ou vamos contar a história? Vamos lá. Eles já estavam discursando aqui dos cursos que fizeram. Podcast aqui. Vamos lá, velho. Cadê o Nescau? Nescau já sumiu. Ficou pra história, Nescau. E aí, vambora? Esse é futuro atleta, hein? Ó, esse vai ser futuro atleta, sem dúvida. E aí, Rafa, tá recuperado o treino de perna do Bora. Posterior? Tô parado, deu um descansinho ali, ó. Os caras falaram você dormindo ali. Vambora. Deixar nós dormir em qualquer lugar, né, Rafa? Uma comida que é muita comida, mano. Comeu bastante? Isso é louco, os caras falaram, me deram a caminhada ali numa churrascaria, já... Comi tudo, aí fiquei piano, tá ligado? Porque eu falei, senão vai se comer em cima, eu vou comer em cima da hora, fodeu. Aí. Dá um empurra, dá um suquinho assim, ó. Dá um suquinho. Tudo bom? Dá um suquinho. Aqui, ó, suquinho. Suquinho. Dá um suquinho pra galera do Integral TV ali, ó. Pronto. Fala, oi, galera do Integral TV. Vai treinar? Veio treinar hoje? Futuro Open. Olha aí sim. Aqui vamos passar pro Superman um SST,
que eu adoro as técnicas, né? Então a gente vai progredir carga. Como ele tem um joelho ali que tem um cômodo, o que a gente vai fazer? A gente vai tentar dar um controle, uma cadência boa pra gente não precisar pôr tanta carga, pico de contração, tudo. E vamos sentindo. Se a gente conseguir chegar numa carga legal, a gente faz a falha, depois a gente faz uma regressão de carga de cerca de 30%, faz controle na negativa, super slow, baixa depois da falha cerca de 30%, positiva em super slow, falhou, faz isometria. Então falha de tudo que a gente. Tá muito simples isso aqui, tá muito. Pode deixar que eu vou te falando. Lá no alto, vai, vai, vai! Segura, segura! Bora? Lento, hein? Bora! Vamos lá! No mínimo 5. Bem lento, fibra por fibra, esmagando. Esmaga, solta. Muito lento, muito lento, judia. Judia. Lá em cima, lá em cima, tem 3. Vem comigo, vamos! Mais alto, mais alto! Vai! Bora! Tem dois, arranca dois, arranca dois. Vamos. Sobe comigo, vem na isometria. Segura aqui, segura aqui. Só tudo agora. 10. Deixa tudo agora. Não deixa. 8. Tudo agora. 7. Sobe, 6. Vamos. 5. Sobe. 4. Mais, mais. 3. 2. Caralho. Parabéns, mano. Essa foi sinistra. Não vai achar em qualquer canal, não, viu? Não é em qualquer canal, não. Não é em qualquer canal, não. Onde o atleta open, né? Nível Olímpia, Olímpia. Bora, bicho, vamos, vontade. Vamos, bruto, vai. Bora, quero explosão nisso. Yeah. Isso, lá em cima. Yeah. Boa, vai. Yeah. Vamos, vamos. Yeah. Bora. Yeah. Vamos. Força nesse yeah. Vamos, cai, vamos. Explode isso aí. Vamos, força. Bora. Yeah. Vamos, três aí. Yeah. Vamos. Mais um, mais um. Bora, Nescau, vamos lá. Vai, Nescau, pô. Sobe forte. Esmaga, controle. Segura, segura, segura. Um,
dois, segura mais, Nescau, segura, um, dois, segura, três, quatro, chuta! Vamos, Nescau! Dois, segura, Nescau! Dois, segura, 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 luta, luta, mais um! Vamos, vamos! Bora, Nescau, vamos! Vai, Nescau! Vai que os caras estão fazendo mais que isso, vamos! Sobe lento! Lento! Vai, vai, esmaga, vai, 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 vai! Solta! Bem lento! Lento, lento, esmaga, esmaga, solta! Eu quero três! Vai! Mais alto! Mais alto! Vamos! Soltou! Dois! Vem! Essa é a pior! Vamos, Nescau! Mais um! Vai! Vai! Isometria! 10 segundos! Não solta! Vai, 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 Nescau! Mais! Empurra aqui! Vamos! Vamos. 7! Poxa, Nescau! 6! Poxa! 5! 4! Mais! 3! 2! Mais! Não, questão de honra, vou ter que zerar também. É essa aí. Vai junto. Você escolhe o peso. Vou zerar essa porra. Tava conversando com o Pacho, né, antes de começar o exercício. Ué, meu máximo nessa extensora hammer é 60, 70 quilos. Eu faço bastante contração. Olha o que os caras estão me levando além. É. Isso aí é loucura, né? Que a gente tá sentindo você. Tá sentindo o quadríceps. Não tô sentindo o joelho no momento. É nosso trato. Ele falou, meu, quando você sentir o joelho, você fala. Pô, aí a gente vai ter o melhor. Nossa senhora. É como não fazer agora. Capricha, hein? Lá em cima. Lá em cima. Forte. Lá em cima. Vamos. Um. Vamos. Dois. Vamos. Dois desses. Vamos. Mais um. Boa, amor. Nossa. Essa é cinco, hein? Sobe forte e desce em cima. Bora. Dia dessa perna. Vamos. Segura. Um. Dois. Três. Onde você tava? 4, chuta, 1, 2, 3, chuta, segura, mão, segura, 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 bora, lá em cima, lá em cima, bora, negativa, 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 subiu, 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 mais uma ainda, segura, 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 sobe a última, vamos, aí, nossa, agora essa é a hora, vai, não foge da dor, vai, posiciona, sobe em cima, esmagando fibra por fibra. Lento, vem. Lento. Finaliza, soltou. Já volta, não deixa bater. Lento. Finaliza, bora. Tem três. Vamos. Vem lento. Um, dois, vai. Três, vai. Quatro, finaliza, solta. Vem. Vamos. Um, bora. Dois, três, mais alto. Vai, finaliza, leva, solta. Leva. Vem. Bora. Vamos, monstro, vamos. Bora. Parou aqui, segura, 10 segundos. Não deixa, 9. 8, não deixa, 7, agora. Luta, 6, sobe, luta, sobe. 5, 4, vamos. 3, 2, Meu Deus, caraca, finalizamos o primeiro exercício, só três, já foi um terço do treino, são só três exercícios? Não, surreal, cara, nunca imaginei que ia zerar essa máquina na minha vida. De ver os caras fazendo um negócio que não existe. Não existe. Não existe, mano. É nível, literalmente nível atleta não gringo, existe. Tá ligado? É, NASA, é alienígena. O elástico tava aqui. Os bichos esconderam o elástico. Vai aquecer o elástico. Os caras quebrou, Pacho. Onde você escondeu o elástico? Oi. Eu acho que tá. Faixa do banco ali. Só o pedaço dele aí. Que elástico, maluco. Ixi, olha lá. O batismo do Superman precisa do elástico. Pra ele sentir bem as parcial ali. Qual que é a ideia aí, Pacho? Então aqui a gente vai chegar numa carga boa. Nem vou pôr na primeira. Deixar eles aquecer. Isso aqui é um detalhe importante. A articulação do joelho tá muito bem aquecido, o quadríceps. Mas o glúteo posterior ainda tá frio. Então é interessante aqui, como agora a gente vem para um exercício biarticular, a gente novamente fazer uma progressão de carga e chegar numa carga boa para daí a gente trabalhar falha em repetições completas, falhou nas completas, parciais embaixo, parciais em cima.
Por que que eu vou colocar o elástico? A fase alta do movimento, o final, pela ação da gravidade já não tem mais tanta pressão ali no movimento. Então o elástico no final do movimento ele vai estar estendido, causando uma pressão maior. Principalmente a porção distal ali do quadríceps, a porção mais próxima do joelho, vai estar explodindo nessas parciais com elástico. Então, essa é a ideia. Elástico, aumentamos duas pedrinhas, elástico. Acho que ainda vai ficar uma carga, acredito que tranquilo, mas agora eu já vou colocar as parciais enquanto estiver mais fácil, para depois, quando tiver a carga boa, já poder pegar para valer. Essa aí sobrou um pouco, mas principalmente pro super que vai fazer a primeira vez, é legal que não esteja uma carga tão pesada. Eu quero chegar numa carga que eles falhem ali em torno de 15 repetições. Aí tipo 10, 15 aí fica bem legal. Vamos ver. Acho que vão ser mais umas duas séries aqui, né? O Rafa nesse caso dá pra pôr mais duas no próximo e depois mais quatro. Eu super vou medindo a força dele ali, vou sentindo o joelho dele e tudo. Curtinho, mais curtinho. 4, 3, 2 e 10 em 5. Vai. Bora, bora. Não bloqueia, não bloqueia. Vamos. Vem. 1, 2, 3, vai. 4, 5, 5, 4, 3, 2, 1. Nossa. Meu Deus. Sentiu? Top absurdo, velho. Embaixo, conseguiu sentir good? Embaixo ele vai estirar mais teu glúteo, a tensão fica ali. Dormente do primeiro treino, né? Aí em cima você vai ver explodir isso aqui. Nossa. Tá dormente do primeiro treino. Vamos. Bora, ninguém vai fazer mais com você. 2, bora. 3, bora. 4, vamos, Rafa. Eu sei que dá. Vamos buscar. Eu sei que dá, vamos, você consegue. Bora, Augusto, vamos. Mais 5 inteira. 1. Isso. 2. Vamos, muito bom. Mais 2. 4. Mais 1. Bora. Vamos. Bora. 3. 4. Parcial em cima. Vamos. Bora. 10. Vamos, monstro. 10. 9. Até minha mão. 8. 7. 6. 5. Vai mais. Vamos tirar mais 10? Bora. Vamos tirar mais 10. Vamos. Bora. 1, 2, 3. Bora. 5, 6. Vamos. 8, 9. Mais 10. Vamos lá. Respirou. Boa, Rafa.
Vamos lá, vale pro Olimpo mais 10. Ah! Mais 10. Bora, buscar. Bora. Bora. 2. Bora. 4. 5. Vai. 7. 8. 9. Pô! Agora deu, hein? É, galera, vocês não sabem o quanto frita isso aí. As 10 ali já tá explodindo, o bicho tirou 40. Já exauriu por completo, né, cara? Nossa, surreal. Bora, concentra. Deixa lá. Continuou. Vem aqui embaixo. Pode descer um pouco mais, super. Um pouco mais sem bloquear, tá? Vai, isso. Bora. Excelente. Volta. Bora, lá embaixo. Bora. Lá embaixo. Lá embaixo. Bora. Dá mais 5, Chico. Vamos que você faz. Bora, monstrão. Excelente. Vamos. 2. Lá embaixo. Lá embaixo. 2 dessas. Vem da minha mão. Bora. Respirou. Você vai fazer mais 5 inteira. Vamos. Vamos buscar. Bora. Foi. Bora. Vamos. 1. Vamos. 2. 3. Lá embaixo. Bruto. Vai ser lá embaixo. Bora, monstro. Bora. Respirou. Nossa. Vamos lá, vamos tirar as parcial. Trava o quadril. Vai. Lá embaixo, só lá embaixo. Bora, 10 parcial. 10 parcial, vamos. Bora, bora, bora. Não bloqueia, não bloqueia esse joelho. Foi. Bora. 2, 3, 4, 3, 2, 1. Nossa. Nossa. Puta que pariu. Nossa. Falei pro Pacha, mano, se fizer 10, tá ok. Fiz 20, mano. Isso aí, tá aqui pra mim. A ideia é sempre essa, chamando, né, Pacha? Foi chamando e foi. Você fez o dobro. Extraiu mais, o máximo. Isso aí, nossa. Caralho, eu fiquei surdo por alguns minutos. Tampou aqui, velho. Qual que é o segredo? O segredo é isso aí. Isso aí é o segredo. Faz isso aí por 10 anos, vê se eu não ganho. Os caras tiram o combustível que é onde não tem, cara. Exatamente. Onde não tem. Você não é acostumado a fazer 2 treinos e olha os 2 treinos que você fez hoje. Você tá fazendo, né? Você é louco. Isso aí. É isso aí. Vai pegar por uns dias. Mas eu tenho certeza que ele vai voltar pra casa e ele vai melhorar todos os treinos, não só a perna. Porque ele consegue ver o quão longe ele consegue ir. E é legal dele estar com o Rafa, com o Mescal. Ele não vai querer ficar pra trás, né? Então aí. Aí o cara que é dark, de verdade, ele não vai querer se entregar, não vai querer ficar pra trás. Então ele vai buscar e isso aí vai dar uma consciência que ele consegue ir cada dia muito mais longe. Então quando você aí faz um treino sinistro, quando você se supera, você eleva teu nível. Se você realmente quer buscar mais, você vai saber que você consegue ir mais longe. Aí não tem como, o resultado vem. Toma, respira. Respira, respira. E vamos fazer mais 5. Vamos lá. Travou o quadril e vamos. Vamos buscar. Bora. 1. Vamos. 2. Lá em cima. 3. Lá em cima. 4. Mais 1. Bora, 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 bora. Vamos, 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 vamos. Lá, parcial. Vamos lá, Rafa. Tá junto, Rafa. Então, parcial. 5 parcial. Vamos. Em cima. Lá embaixo. Lá embaixo. Vai. 1. 2. 3. Vai em cima, em cima, em cima. 10 em cima. 10 em cima e acabou. 1, 2, 3, 4, 5. Vamos! 6, 4. Bora! 3, 2, guardou, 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 guardou. Bora, bora. Desce, a gente vai uma a uma. Eu tô com você. Nescau, fica ali, Nescau. Fica ali, fica ali. Só pra ter noção. Tem meia tonelada aqui, né? Mais o elástico. Mais o elástico. Ali é 25 quilos. 25. Só pra ter uma base, meia tonelada mais ou menos. Aqui, ó. Aqui, ó.
Bora, vamos lá. Vamos lá, um a um. Bora. Vamos lá, todo mundo com você, bora, vamos. Bora, é teu, né? Fácil, tá fácil. Bora, tá bem bora, fácil. Campeão. Vamos, campeão. Vamos. Bora, fácil, bora. Fácil, fácil, fácil. Bora. Desceu, vai. Desceu. O campeão, vamos buscar. Excelente, excelente. Controle, não bloqueia o jogo. Bora. Volta, volta, volta. Vamos. Domina, domina a descida, domina a descida. Controla, subiu. Domina a descida, controla. Subiu. Vamos sim. Vamos sim. Bora, vamos. Bora. Controla, descida. Controla. Forte. Boa. Controla, descida. Subiu. Três. Boa. Bora. Controla. Vamos. Controla. Subiu. Boa. Bora. Boa. Vamos. Sai mais. Respira, respira. Vamos mais. Respira. Respira. Vamos lá. Vai, vai, vai. Vira a mão. Vai, vai, vai. Vai, agora chegou a hora. Bora, vamos. Dois. Lá embaixo. Bora. Três, lá embaixo, vamos! Lá embaixo, bora, moço! Tem dois, vamos! Vai! Mais um! Mais um! Lá embaixo! As parciais agora, vem! Parcial! Parcial lá embaixo! Parcial lá embaixo, moço! Bora, vamos. Bora, moço! Bora! Curtinho! Dois! Bora! Bora, bora, moço! Bora! Em cima! Bora! Em cima! Dez em cima, deve acabar! Dez acabou, moço! Bora, vamos! Dez acabou! Bora! Bora! Bora, super! Vamos, moço! Vamos! Bora! Dois! Bora! Três! Vai! Cinco! Vamos! Cinco! Quatro, mais três, vamos, dois, vamos, nossa, meu Deus, puta que pariu, sobrou, tirei da alma, pai, minha alma tá sugada, velho, meu Deus, porra, essa, o Rafa sobrou, e aí, pai, acabou, cara, o Rafa sobrou, né, achei que a carga no final ali ficou boa pro Nescau. O Super ficou uma carga boa, mas eu vou pôr mais duas pro Rafa ali, que dá pra tirar um pouco mais dele. Eu queria que ele, entre 15 e 20, tivesse muito difícil. Ele tava de boa pra ele, né? Então vamos arrancar mais, que a gente tem que buscar a vaga pro Inter. Boa. Nossa. Manicômio aqui, pô. Só falta uniforme. Parque pra você. Bora, vamos lá, travou bem do isso, vamos lá, lá embaixo. Bora. Vou deixar. Tá sozinho, bora. Lá embaixo. Bom, Rafa. Bora. Fácil. Vira a onda, vamos. Boa, Rafa. Respira bem. Ai, fácil, tira a mão, fora. Eu te ajudo. Bora, Rafa. Trava o quadril, trava o quadril. Bora, vamos. Bora, bora, vamos lá, cinco. Vamos, Rafa. Um. Isso. Dois. Ah. Bora, Rafa. Ah. Vamos. Ah. Três. Vamos. Bora. Ah. Lá embaixo. Ah. Lá embaixo, Rael. Trava o quadril, trava o quadril. Ah. Deixa o quadril, não deixa o quadril sair. Vai, lá em cima. Bora. Ai. Bora. Ah. Virou? Vamos pro parcial, vai. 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 Vamos aqui, caralho. Vai. Bora, parcial. Bora, Rafa. Vai, baixo. Vamos, vai pro segundo lugar, parou aqui. Vamos. Bora. Vai, campeão. Vamos. Em cima. Vai. Continua. Vai, parcial. Vai. Ah, bora, Rafa. Ah. Vai. Aqui na minha mão. Bora. Vai. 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 Tudo bora. Aqui, tudo agora. Vai. Vai. Ai. Eu tava puxando ainda aqui, ó. Ao contrário. Agora ficou bom. Agora a gente pode ir pro próximo.
dormindo. Dois. Bora. Vamos. Três. Mais dois. Rafa. Bora. Rafa. Segura. Não, fica aí. Abaixo. Segura. Vamos fazer mais cinco. Nunca, cara. É a última série do treino, tá? Nunca. Vamos lá. Vamos! Bora. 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 Vamos junto. Vamos com você. Tem que estar com você. Respira e vai. Vai. Explodiu. Um. Vai. Explodiu. Dois. Bora. Três. Domina. Quatro. Mais um. Bora. Fica aí. Respira. Vamos mais cinco, daí acabou. Vai. Mais cinco, acabou o treino. Vai. Bora. Vamos? Vai. Puxa, vamos, Nefão. Aproveita aí, porra. Desceu. Vai. Dois. Desceu. Vamos. Três. Dois, três. Bora. Explode. Mais um. Abaixo. Puxa. Bora. Vamos. Agora é a vez do super. Nescau, como é que tá aí? Posso ser? Cara, foda, cara. Não é pra qualquer um isso aqui, cara. É isso que difere, né? Treino difícil, palco fácil. Falou assim, mais cinco, a última série, depois falou mais cinco. É, daí, a única motivação é você pensar no palco, né? Pensar que essas cinco a mais vai fazer a diferença. Com certeza. Vamos lá, é nunca, né? Pra encerrar o treino. Pra encerrar o batido com a chave do outro. Vamos lá. Esquece a dor, só pensa em resultado. Vamos lá. Bora. Vamos lá. Respira. Você. Vamos lá. Pera aí. Tem que subir mais. Aí. Bora. Eu vou ver. Agora um pouquinho menos. Aqui tá bom, ó. Domina. Arranque. Isso. Ele vem embaixo. Então ele desce, sobe explodindo. Domina. Bora, moço. Bora. Sobe explodindo. Boa. Controle. Vamos. Bora. Bora. Vai. Cinco movimentos. Arranque. Um. Domina. Domina a descida. Domina o peso. Vamos. Arranque. Domina, vem. Explodiu. Dois desses. Vamos. Bora. Explodiu. Controle. Explode essa porra. Controle. Vai. Explode. Aê, caralho, vamos. Respira. Vou fazer cinco sem pausa, tá? Vai. Sem pausa. Vai que a gente tá junto. Bora. Um restinho de ódio. Vai. Explodiu. Vai. Um. Vai. Voltou. Explodiu. Vai. Dois. Voltou. Vai. Bora, não para. Três. Vamos. Vai. Explodiu. Vai. Bora! Dá três que eu sei que dá, daí acabou. Não para, mas não para. Três, vamos. Explodiu. Tirou. Vamos. Desceu. Vai! Boa. Automatizado, menino. Passou no teste. Tem que ver quando volta agora. Vamos acertar no time? Mas tem que voltar o quê? Em um mês, né? O próximo tem que ser costas. Costas em dois períodos. Nossa. O cara do lado. Já tem um digital até amanhã. Não vai, fácil. Já foi, né? Claro que vai. Essa repetição. Ai, ai! Nessa repetição a gente já foi, Pacho. Lá, moço. Os caras estão fazendo. Bora, vamos garantir. Nossa. Vou assustar até os caras do Plight. Tira a onda. Fácil. Opa, é teu. Valeu. É teu. Ei. Bora. Deixa pode ir, senão não vai tanto. Conecta, aqui, ó. Conecta. Isso. Aqui. Conecta. Ótimo.
Boa. Vai. Controle. Explode. Boa. Explode. Excelente. Vamos, Rafa. Explodiu. Desceu. Explodiu. Boa. Domina. Vai. Desceu, desceu. Vamos. Explodiu. Ótimo. Vamos buscar. Mais. Bora. Bora que começa. Vamos. Vamos. Explodiu. 3 dessas. Sem pausa, sem pausa, Rafa. Vai. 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 Vamos, Rafa. Bora. Vai. Dois. Mais um. Bora. Respira. Faz a pausa. Respirou. Respira. Respira, Rafa. Respira. Bora, Rafa. Sim. Bora. Vamos lá. Bora, vamos lá. Vamos, vamos. Bora. Vai. Bora. Vamos. Não quer ter o Rafa. Bora. Explodiu. Domina. Vamos. Campeão, Rafa. Vamos. Dois. Vai. Volta. Vamos. Volta, Rafa. Bora. Três. Vai. Mais dois. Vamos, Rafa. Vamos, domina. Vai. Mais um. Mais um. A última. Vamos. Bora. Bora, amor. Vamos, Rafa. Domina. Vamos. Vai. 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 Passeio, Rafa. Isso aí, Rafa. Boa. Finalizado o nosso leg day. Finalizado não, né? Falta uma passadinha. Aqui, ó. Quem deu a ideia aqui, ó? Bota de passada agora. Vou fazer. Aí, ó. Bora. Todo mundo rezando. Pedi pro Remeca. No mundo sai religioso. Religioso, né, Pacha? Tremilique total, todo mundo tremilicando, meu. Puxando o card não volta, né, Nescau? Parece que o negócio fica. O bagulho é de outro mundo. Agora é o seguinte, pra finalizar uma passadinha clássica. Vai e volta e vamos ver quem vai mais longe. Boa. Quantos quilinhos tem aqui, Pacho? Dá uns 30 quilos cada um. 30 quilos. 30 quilos no total. Pensa que não vai. Vai, vamos lá. Bora. Vai, vai, volta, vai, volta. Bora, vai lá. Vamos. Só voltar e já era. Só voltar e já era. Vamos. Bora. Deu. Vai, chegou lá e acabou. Nossa, meu coração explodir. Vamos. Dois. E a última. Bora. Cuidado aí. Bora, vou fechar. Rafa tem que ali na cadeira. Já foda, né? Nossa! Yes.
desce. Vai, desce lá, desce lá. Vamos? Passa o problema super, desce isso aí. Nossa. Ó, vou tirar uma, mas eu quero que você desça mais, né? Desça mais, tá? Do Rafa. Nossa, boca seca. É um descalço. Lá no escala, lá. No escala lá. E aí, Nescau, voltou, mano? Oi? Voltou já ou ainda voltou. Não? Voltou. Agora voltou? Eu fiz duas. O Superman só fez uma. Agora o Rafa tem que fazer três. Nossa. Ele que deu a ideia da passada, o Rafa. Ó, o Nescau foi e voltou duas. Quero que o Rafa faça três. É, ele sugeriu isso aí também, hein? Bora, bora. Vai e já é. Não sei o que se faz. Vai. Vai, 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 vai. Vamos.
Caraca, cumpriu, mano. Cumpriu a missão, hein? Chegou uma hora ali que eu achei que não ia, cara. Eu até cheguei e falei pra ele, deu. Mas o bicho... Juro, chegou na, aqui na segunda, foi Rafa, deu? Vai mais. Mas a gente fala 3, o bicho vai 3. Essa a diferença do sangue no olho dele é diferenciado demais. Muito sinistro. Não existe. Treinei com muita gente, viu, mano? Treinei com muita gente. Tá bom. Acho que deu. Agora ligou. Já dá. Pegada só. Pegada só. Cara, deu-se embora. Deu-se embora. Agora já. Agora foi. Vai mais. Agora foi. Agora foi. Se der mais um minuto, eu vou mais. E é isso, por que que achou do treino? Mano, eu nunca vi nada parecido, velho. Já treinei com muita gente, já treinei com muito treinador, muito atleta. Vocês estão fora de série, viu? Isso aí. Nunca vi nada parecido. É. Vou nem falar que daqui a pouco vai subir de novo e vai. Fala que é um orgulho fazer parte desse time e poder treinar esses caras. Porque a gente pode conhecer vários métodos, várias técnicas, várias estratégias, mas não é qualquer pessoa que a gente pode chegar e colocar 2, 3 métodos e explorar ao máximo num único exercício. Vocês vão ver, a gente fez 3 exercícios, mais a passada, que foi uma série. Hack duas séries, aqui uma série só. E olha o nível do treino. Foi muito, muito massa vestir essa camisa aqui, que é muito top. Agora chega. Ele já tá quase indo embora, já. Ligou. O Tico bateu no teco ali. Deu um curto-circuito, o bicho ficou muito louco. É isso aí, galera. Alguém tem dúvida que vai chegar no Olímpia? Alguém tem dúvida que vai um dia? Mano. Isso aí, o trabalho tá sendo feito. É isso aí, foco. Eu, 10 semanas. Muito focado. Eu tenho feito uns treinos muito massa aqui junto com o Mescal. Tá um clima, uma vibe muito, muito top. E é isso aí. E aí, Nescau, tá bem? Porra. Voltou de vez agora? Agora voltou. Ó, da outra vez foi pior, né, Pacho? Fiquei, deu cãibra, tudo, ó. Dessa vez só não deu cãibra. Foi o. A semana passada a gente fez esse mesmo treino. Hoje eles conseguiram, tipo assim, me surpreender o quão longe eles foram. Semana passada, tipo. Eles não foram tão longe e o final do treino estava num estado bem pior.
né? O Nescau acho que levou uma hora pra sair ali, o Rafa ficou mal também. Hoje já, tipo assim, a gente repetiu uma semana mesmo, o estímulo já não pegou igual. Semana que vem já tem que colocar outras estratégias aí. Galera, então é isso aí. Obrigado a todos que acompanharam. Super. Cara, agora sim, tá batizado, mano. Nossa, eu, ó, só de estar aqui, cara, sentindo essa vibe, podendo falar com vocês, eu posso colocar mais um pontinho ali que eu zerei a vida em algum quesito, tá ligado? Porque, verdade, mano. Eu pago o ingresso pra assistir um negócio desse, né? Tô aqui com eles, treinando, sentindo. Foi massa, hoje foi forte. Mascalzinho, valeu. Tá, irmão. Obrigado sempre, tá? Obrigado. Verdade. Sim, mano, isso aí. Show. Fala. Agora pra fechar, tipo assim, chegou uma hora que você caiu, não ia mais. O que vem lá dentro pra fazer você fazer tudo isso? Vem a minha imagem lá no palco do Olímpico. Treinando mais que todo mundo, tá ligado? Isso é pra quem vai competir comigo, saber que não importa quão duro você treina. Vou treinar mais duro que você, vou treinar mais que você, vou chegar mais longe que você. É isso que eu penso. Um dia eu vou ser o melhor do mundo nessa porra. Eu trabalho pra isso, é isso que vem na minha cabeça em todos os momentos. No momento que eu tá difícil de comer, no momento que tá difícil fazer carne, momento que tá difícil de fazer a última série, é isso que vem na minha cabeça. Quão longe eu quero chegar. Cara, eu sei do teu potencial, da tua genética, tudo, mas hoje, cara, tipo assim, deu pra sentir, tipo, o sangue ali, o coração do bicho, o quanto ele quer isso, cara. É, isso hoje, é... Hoje tive certeza que você vai chegar lá, monstro. Isso... O esporte mudou minha vida, né, Paty? Então não é só um hobby ou só um trabalho. O esporte fez ser o que eu sou. Fez eu dar estrutura pra minha família, que tem hoje, graças a Deus. Fez eu ter a minha estrutura. Então é o que eu faço de melhor na minha vida, sabe? Então eu faço com amor, faço com prazer. E tipo, eu tenho isso comigo desde quando eu fui começar. Desde antes do meu primeiro campeonato, eu já sabia onde eu queria chegar. Eu sabia que ia ser difícil, tá ligado? Porque só você olhar na história do fisiculturismo brasileiro, quantos atletas open a gente teve lá? Um. Em 1980, que morava lá nos Estados Unidos ainda. Então, eu sabia desde o começo que a caminhada ia ser longa, que no meio do trajeto muitas pessoas iam desacreditar de mim. Isso é normal, ninguém é obrigado a acreditar em você, ninguém é obrigado a chegar, bater as mãos nas suas costas e falar, você tem potencial, vai lá. Você tem que fazer as pessoas acreditarem em você. Você tem que acreditar em você mesmo para depois as pessoas acreditarem. Então tudo que eu vivi, tudo que eu tô vivendo e o que eu ainda vou viver, eu já tenho na minha mente, sabe? Tudo que eu passei, eu já sabia que ia passar. Todo momento que eu tô tendo agora, eu sabia que ia ter esse momento. E eu sei a hora que vai chegar o meu momento da glória. E a hora que eu estiver no meu auge, eu vou ser o melhor do mundo. Tenho certeza que vai. Pô, deixa eu ver o quanto ele quer isso. Então é isso aí, galera. Se você gostou, deixa aquele like. Se inscreve no canal, deixe seu comentário aí. Fica na torcida pelo Rafa, que vai competir em 10 semanas. Nescau, que daqui a um dia vai estar nos palcos de volta. O Super, cada dia treinando mais duro. É isso aí. Legal TV pra vocês.